Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Vem junto com o Nilson Araújo nesta segunda-feira. Olha aí, a partir de agora então você interagindo, participando aqui junto conosco pelo nosso WhatsApp, a nossa central de jornalismo, 997-82-4426, 997-82-4426. Participe, interaja aqui junto com a nossa equipe, fique à vontade, tá bom? Prestação de serviço aqui para a nossa gente. Olha aí, você vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem a edição de hoje aqui do Jornal da TV SBN. Vamos em frente que atrás está cheio de gente. Olha aí, nesta segunda-feira de carnaval, hein? As repartições públicas, somente serviços essenciais estão funcionando, né? Como o DAE, Departamento de Água e Esgoto, pronto-socorros, né? A coleta de lixo, defesa civil. Mas ontem nossa equipe percorreu aqui as ruas de Santa Bárbara do Oeste, precisamente ali no centro da cidade. E veja aí, olha, os blocos carnavalescos que agitaram e animaram aqui as ruas, né? O centrão de Santa Bárbara do Oeste. Tem imagens aí, olha, pra gente isso, olha aí, ó, galera, o pessoal aí, as famílias interagindo e participando, né, do Carnaval 2023 aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha aí que maravilha, animação total, né, das pessoas. Dá pra você observar nessas imagens aí que você acompanha aqui na TV SB Notícias, né, começou desde sábado, ontem, domingo e vai até hoje, né, segunda-feira. Às 19 horas, né? A partir das 19 horas de hoje, tem muita alegria com as marchinhas de carnaval, a alegria do povo barbarense, né? Animando aqui o carnaval, né? 2 anos sem carnaval, em virtude da pandemia, mas está aí, né? Agora é como se diz, hein? O povo, né? As pessoas que gostam, que apreciam o carnaval, extravasa, se liberta, né? Isso, olha aí, ó. É só alegria, isso é. É a Rua Dona Margarida, né? É, ó. Rua Dona Margarida, e é isso aí, né? Hoje, o último dia, então, do carnaval aqui em Santa Bárbara do Oeste. Amanhã nós vamos acompanhar, inclusive, a apuração das escolas que, né, irão desfilar, estão desfilando em São Paulo. Olha, teve uma ação na Câmara Municipal aqui de Santa Bárbara do Oeste na semana passada, foi na quinta-feira, isso? Olha aí, a SESBO, Associação dos Condutores Escolares, eles agora têm uma nova presidência, né? Uma nova diretoria, e eles foram até lá por intermédio do então vereador Arnaldo Alves, do PSD, para reivindicar algumas situações perante a categoria, né, do transporte escolar, que na verdade teve um prejuízo muito grande, né, em virtude da pandemia, né, as escolas fechadas, sem transporte para alunos, e agora eles estão voltando aí para se reativar, né, estão reativando aí essa associação. A nova diretoria, parabéns a todos os envolvidos nesta categoria, né? Isso aí, reivindicar pelos direitos aí desses trabalhadores, e eles fazem corretamente, tá certíssimo. Olha aí, policiais aqui da nossa região, veja só, 4 presos durante uma operação contra roubos aqui na nossa região, 4 pessoas presas, acusadas de terem praticado roubos em residências, né? Olha só o que foi apreendido aqui, gente. Olha, a polícia fez a apreensão. Veja aí, ó. Uma operação deflagrada pela Polícia Civil. Isso foi na sexta-feira. E pessoas envolvidas, supostamente envolvidas aí em roubos em Santa Bárbara do Oeste. Olha aí, prisões temporárias nos bairros Jardim Santa Fé, Parque Zabane e Residencial Dona Regina. Um dos detidos na operação foi identificado em 2 roubos contra residências. Os crimes aconteceram em Santa Bárbara
e Americana, a polícia apresentou os detidos e os demais objetos na delegacia após prestarem esse depoimento. Os homens ficaram detidos na cadeia pública lá da cidade de Sumaré. As mulheres na cadeia feminina de Montemor. Olha, até mulheres envolvidas nesta ação, onde esses quatro foram presos durante a operação contra roubos a residências aqui em Santa Bárbara e Americana. Repito, bairros que foram cumpridos mandados. Jardim Santa Fé, Parque Zabane e Residencial Dona Margarida. Perdão, Residencial Regina, né? Bom, vamos agradecer a você pelo carinho, pela sua audiência. O nosso Jornal da TV SB Notícias. Tem problemas aí no seu bairro? Olha aí o nosso WhatsApp. É 997-82-4426. Envie fotos, vídeos aí para esse número e participe, interaja aqui junto conosco, tá bom? Um ótimo, excelente carnaval para você. Tudo de bom. Juízo, hein? Primeiramente, de tudo aí, juízo. Amanhã, terça-feira, não teremos a edição do Jornal da TV SB Notícias, mas na quarta-feira de cinza a gente volta. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.